pois eu lavo os pratos de uma mulher preta. O João Coni é negro? A bailarina é negra? O prazer orgulhoso de quem tem certeza na escuridão e por isso ri da carne do outro sem suspeitar que desrespeita o próprio espírito e desdenha toda a humanidade. Um dos eus de seu longo poema diz: porque quando eu lavo a louça em casa, não lavo porque ajudo minha mulher, pois eu lavo os pratos de uma mulher preta, e o significado disso é muito maior do que eu poderia imaginar. O João Coni é cronista? Minha mãe não saía de casa e não recebia ninguém, mas eu tive de ir até lá. No corredor, pela primeira vez na vida, vi minha mãe sem poder abraçá-la, com uma grade entre nós. Seu pavor era de dar dó. Era uma doença que adoecia de medo, e algo mais além do isolamento social nos distanciava. E todos nós, feitos de ilha, não toquem em mim, vou direto para o banho, depois ponho tudo para lavar. Deixa comigo, não me abraça, filha, não me abraça. Eu juro que depois do banho te darei tudo de que precisas. Só não toca no pai, por favor. E me socava no banho para depois cumprir minha promessa e reaver melhores condições em família. O que tu lembras da Covid-19? Perdeste algum familiar? Tiveste medo? Ficaste doente? Ou achavas que era só uma gripezinha? O João Coni é um militante? É cientista social? Uma nênia à agnotologia. Procura o significado desta palavra. Ciência pútrida do calvário do pensamento, produzindo mais gabinetes, porque mais miséria, produzindo mais ignorância, porque mais riqueza, mais produtos, porque mais pobreza, mais robôs, porque mais tristeza, produzindo mais vírus, hostilidade na matéria. Salve a Amazônia, mate um brasileiro, salve a economia, mate um mendigo, salve a segurança, mate um bandido, são os slogans dos filhos e as seclas da pilhagem que originou os olhos que não têm mais fronteiras. Entra no império, o poeta, que não é Virgílio, te conduzirá pela mão. O João Coni é louco? O abismo. A loucura é feito a dor num dente, que logo ao sair do dentista fica podre. Morrer não vai sarar. Não há mais cruz em meu lombo. Há uma enorme pedra. Com ela desço ao abismo e com ela retorno para subir a montanha. Sem paz, talvez. João, tu estás bem? O João está bem, camarada. As pulsões do teatro indicam que a poesia também. Poesia 1. A bailarina. Canto 1. Eles arrancam nossos braços e pernas e exigem um movimento adequado à sua própria definição. Escravidão. Ande agora, dizem, e reze conforme os nossos desígnios. Não há descanso da religação que pressupõe o sacramento do jugo pelo poder e pelo dinheiro das humanidades livres, do jugo que faz do corpo a própria máquina. Não há trégua, e o tempo é o diabo que faz da alma a perfeição ilusão. Não há respiro, e o remédio é o brilho que faz o espírito autômato irreflexivo refletido na vitrine. No aquário de uma era de morte, a bailarina empinava pipas para salvar bebês. O risco do vírus alimentando a coragem dentro de uma prisão que fomentava a esperança. Canto 2. A infância não é a melhor fase para se aprender sobre o mundo de desespero onde fomos jogados às lâminas desbravadoras do próprio sangue. Pior ainda é a partida de uma alma quando a concepção de um dom brota da semente ao pólen no momento régio da encarnação da arte, antes mesmo do direito de falar ou sorrir, e tem como pedra angular o peso do silêncio e do luto por si. Dançava, ceifada pela casa,
sem que pudesse restabelecer contato devido aos atos vindos de cima, quando fora transformada em outra. Dançava, liberta por si, no silêncio de luto que canta com mais pureza do que a criança feita pelo mundo, e sonhadora, incompreendida, se reformou a partir do coração de um poeta que desfiava as camadas de véus na estrela do crânio. Cara estranho que andava, tentando ver pelos olhos dela. Olhos feitos de árvores e morros, nos quais estava projetada a luz dos prédios cinzas, pichados pelos bravos sem voz das madrugadas. Olhos vendo que a gente entrando e saindo das grades de presídios e de prédios, duas palavras tão parecidas designando tamanhas distinções. Olhos sem vendas, sobre os carros, não tentando evitar o atropelo dos que não querem ser para sempre os mesmos, quebrados por fora, submetidos pelo manto que sufoca a dor por dentro. E vocês, protegendo sua falta para com o seu Deus, com egocentrismo recalcitrante, em ojeriza a esses mendigos prontos para gritar a música deletéria para seus tímpanos, que em verdade não ouvem, tanto falando e nada dizendo, por demais empolados, qualquer coisa contando em seu próprio nome. Canto terceiro. E no caminho, esse cara estranho que anda e vê aquém e além, não o exato objetivo que aos cegos deslumbra e assoberba, pôs tempero no insípido, mas vocês retiraram sua criança dessa dança, porque está escrito na sua pele, na sua gênese, a mais prática mágica do tempo, a articulada ignorância para a promoção do abatimento. Seu olho não lhes olha no olho, olham seu olho, que não quer ver, flutuar de alívio por não ver o olho que tudo vê. Vocês foram aquele verde quando o grão sonhou a luz, mas preferiram não dilatar pupilas com as manifestações da vida. Lembram da terra? É mais manifesta no éter que nas suas celas, mundo contido em salas, telas, controles em palmas sem mãos, sorrindo carinhas de emoção que não são coração. Só pode ser um cara estranho mesmo para não lhes dar razão. Esse mesmo monstro, cruzando a fornalha pelos olhos dela, onde vocês não habitam, vocês, proprietários de tudo quanto se deve ter, vocês, mendigos e mendigas do tanto de tudo que se pode ser, vocês, aleijões do entendimento, órfãos dos outros sentidos da vida. Canto quarto. Ela os mantinha lá, protegidos, protegendo-se, distantes do centro, num etéreo tempo, mãos, ouvidos e palavras adentro, todo o céu atento, que lhes impulsionaria inevitável, indubitável e inexoravelmente ao foco do desânimo, o sistema causando o pânico, essa estrutura invisível levando a vida aos confins, aos ermos, desde os antepassados. Qual seria o legado para seus descendentes? Passado e futuro aguilhoados, e a um presente incerto ligados.
ela merecia flores nos olhos, de tanto que a palavra dele, mesmo errada, alicerçava a rocha das mãos em ramos, quebrados por si mesmos. Flores replantadas no conjunto que a terra desnuda habita, fazendo desnecessária a palavra em todos os eventos comuns na dita da vida. A possibilidade amorosa da fala estaria disposta na matemática subjetiva que o objeto de estudo do silêncio equaciona, o pensar. Canto V. Mais uma vez, ela tinha razão, e ele era, a isso, agradecido. A vida é um balé movido na terra de cá para lá. Eles voltaram para enxergar a casa transitória desse êxodo. Caminhando enquanto dançava, cantando enquanto chorava, seguindo sobre o fogo da sua fé, iluminando de seu poeta a visão, movendo seus pés com a esperança da canção. O sol no seu artesanato era sal na água do alimento que salva a criação. O suor desse homem, gemendo a terra com a mão dela no coração da oração. Na dialética espremida pelo silêncio da retórica, o entendimento do amor no éter da contemplação. Enquanto o seu corpo, pernas que flutuam, mãos que ornamentam, dançava, ressurgia para a vida, pássaro antes encarcerado, por falta de mãos nas asas dos vãos, no ar do seu coração. Canto VI. Na reinvenção da vida, sob os próprios olhos de Nódoa, o poeta, inspirado por ilusões caídas, palavras de renovada lira, uma a uma, entoava. Tenho os sentidos apurados, mas meus instintos naturais deturpados queimam a virtude dos meus olhos e eu mesmo cego. Meus instintos naturais deturpados perfuram a virtude dos meus ouvidos e eu mesmo ensurdeço. Ou no mais contraditório extremo das possibilidades da contradição, por demais escuto. Meus instintos naturais deturpados cortam a virtude das minhas mãos e eu mesmo rasgo minha pele e quebro meus ossos. Meus instintos naturais deturpados anulam a virtude do meu nariz e eu mesmo escolho cheirar o monturo das almas, quando na mesma força está a delícia de cada ser. Meus instintos naturais deturpados envenenam a virtude da minha fala e eu mesmo te firo e me precipito por linhas assimétricas de repetições, com os erros que geram culpas de um gênio furioso, avesso às gentilezas, mas dotado de um sotaque inesperado, um tom que chora em si, para um mundo inteiro vaiar e rir, mesmo tendo um dom, de viés torto, é certo, mas posto a céu descoberto, com caneta e papel, feito malho e cinzel, alcançando o perfume, a imagem, a pele, a música, o sabor daquela que abre as portas do meu coração, do bruto ao pó, pelo talho que me refaço, apropriado de meu genuíno querer, com essa poesia para ti, em reafirmado canto. Toquem tuas lágrimas o meu sangue.
Canto sétimo. Os xingamentos, os maus tratos, o silêncio denso, invadindo os nós entre os olhares de quem não fala o que sente. O feio e o sujo acometendo pequenos faróis pela culpa e a vergonha em si, maltratando com dissabores inoportunos a alegria de quem tem certezas na escuridão e por isso, e apesar de tudo, ri com a firmeza do respeito próprio do espírito que não desdenha a humanidade. Exemplo para estudo de vida, gesto e obra para aquele que o seu ontem entende e faz bom juízo dos ânimos de quem compreende. Porque quando ele lava a louça em casa, não lava porque ajuda a sua mulher, pois lava os pratos de uma mulher preta. E o significado disso é muito maior do que ele poderia imaginar num mundo movido pelo dinheiro roubado de quem produz o que gera o dinheiro, num mundo movido pela pilhagem da terra, no mando da mão de chicotes de uns, com a marca do sangue de outros agrilhoados em seu martírio. A profunda questão brasileira tratada pelo raso ufanismo com desprezo, quando somos a luz que destrincha nossas desumanas contradições. Por isso, sabe que perguntar o que a bailarina pensa e sente faz uma coisa se transformar em outra, sem a bilis de suas chagas, sobrando um espaço no tédio de ser para uma esperança de serem, no silêncio que não só é prece, mas também é tática. Antes da sabedoria da vida, tão somente cumprida após o homem conhecer a morte. Canto oitavo. O carinho concebido pelo instinto masculino que põe em xeque o animal quando a caída em si forma ao mesmo tempo que ensina o racional, interrompe e se contrapõe às normas violentas que frustram a espécie, possibilita a destruição dos laços entre a ordem do dia e a ancestralidade e nos faz respirar, no abismo das contradições do homem, um afago concebido pela dor própria da nossa natureza. O corpo sente como a pedra, polida pelo vento que sacode o espírito, para mantermos viva a memória da terra. Estará no corpo tecido pelo tempo e não em qualquer coisa ou objeto, a sensação da preservação onírica de nossas causas, abraçadas tão logo a ignorância seja posta à prova e desvendada. O sonho necessário para o desenvolvimento de nossas funções, de tão humanas encobertas pelo fogo há tanto descoberto, mas tão mal utilizado. Carne humana queimando no hospital, não brilha os olhos de quem cuida de vidas, mas a consciência do corpo faz gemer o estômago, e a complexidade do ser humano, crispando pelo desumano em si, quando a luz de nossa atenção maltrata o conhecimento que temos da própria índole, desfaz os laços de nossa humanidade. Mas os refaz, na medida que a continuação do esforço propicia a diminuição das dores. A aspiração da bailarina, nos cantos da lira, de inspiração do poeta na lida da vida,
em versos suspirados entre as moléculas da sua musa, até o fim dos tempos, no silêncio que a todos finda. Cada vez mais teu, cada dia mais encantado, cada passo meu ao teu coração ligado, meu amor no teu, bálsamo anelado. Poesia cantada por quem se declara no justo da palavra viva, quando a palavra simboliza a fibra, mas se perde quando aquém da sua beleza. Um aprendizado para além da proeza, e por isso, cotidiano, diz o poeta, feito voz de piano. Eu sei que ao teu lado me olham como se eu fosse preto. Está em todos os ares obscuros, envenenados por olhares obtusos. Atenção! Vais ser mais perseguida também, pois eu quero mais para todos que se equivalem, e não é tirando de quem já tão pouco ou nada tem. Canto nono. A voz da terra preta, emitida sem constrangimento na fonte da dor, recria o mundo de vários matizes, contrapondo a falta de luz que o cega, entrecortando a superfície de azul terra. Lançada a mente para o espaço, enquanto o coração pede o magma do povo vermelho, reconta as histórias da lama entre o olho do furacão da fama, sobre ego de inoculado sistema que trama as teias que direcionam vontades pela grana e prendem toda a percepção que se engana. A voz da terra preta, encarnada em pele preta, sobre músculos, tendões, ossos e órgãos, sustentados pelo sumo de todas as cores, cravou seu sangue no mar das dores e deixou em regozijo ouvidos que acolhem grãos, reunidos nas rodas sagradas de danças, de mãos ancestrais nos guiando crianças, para fora de tudo o que repetidamente nos transforma em nada, inadvertidamente. A voz da terra preta, insurgente da história de costas chicoteadas e das consequentes humilhações dissimuladas, tem um tom de música que espeta, o clássico e o tribal nos ouvidos moucos, que escolhem, ouvem ou ficam loucos, porque a voz da terra preta tem o som de todos os amores e tetas que desejam desfazer os desumanos horrores na contramão das correntes dos rancores. A voz da terra preta tem olhos para um horizonte virado de costas para a história contada, e nas chagas das mãos vê seu destino, por veias que a dança dos avós em seu tino formou sincrético religioso altar para a voz da terra preta, que faz roda viva as percepções da vida. Essa alegoria para as explicações metafísicas. A voz da terra preta canta enquanto dança, dança enquanto cozinha, cozinha enquanto nada, nada enquanto a lida, acolhendo em cirandas, sob os sóis das mudanças, rodas refinadas de um tempo sem esperança, que giram como a bailarina, em movimentos de flor vencendo a neblina. Ouça a presença dessa dança e sinta a sua presença. Na sala, o acolhimento, evolução dos ecos de dentro. Uma prece e as partes fizeram lar, curativo de doenças. Reflexão evoluiu crenças no apuro de andanças.
Canto 10. Mas a bailarina, como toda rosa, tinha seus espinhos, retorcidos pela natureza e pela história. Era ela as próprias costas curvas da África opressa. Pangeia separada, os milênios provariam no lombo uma caçada intensa, calando assim, em sua própria terra, inocência e liberdade ainda infantis, aprendendo a ter de parar seus tambores pelos olhares ameaçadores, calando seu resplendor num tempo de armas. A dissimulação transparecia uma tribo arrasada. A bailarina, como lamparina, tinha, seu apenas, intrínseco e intocado, o delicado da vida. Explicava às suas pupilas como a voz do vento semeia o impossível. Dedicava seu tempo a perfurar o muro insensível e a perfumar o monturo previsível, com seu trabalho de purificação, com sua persistência em existir, na beleza entre a semente que fora e o pólen dançando sua arte no porvir. Fruto e revelação de si mesma, no encontro com os olhos do poeta, escrevendo só por vê-la, para não fazer da vida um constante esquecimento, assim. A mão que fulgura o gozo, o sossego subsequente ao êxtase. Todo esse autoconhecimento, ao encontro de ti avultado, me faz como um homem só num dia nublado, em que a força do próprio sol segue seu curso salpicado pela chuva de chumbo do ser humano atravessando o gargalo do universo, síntese de uma pausa para o caos, enquanto os porões de Deus nos abrigam da tempestade. Desce a essência da Amazônia pelos fundões da terra. Afluentes seguem viagem, trespassados pelo desejo, se agarram e banham peles amalgamadas, trazendo a boa nova dos ancestrais. Uma cura entre a relva, na coragem da autodestruição do rio, se constituindo mar. Água que molda o poeta, a expressão da evolução, austero, e arranca o conceito da costela, resgatada a memória por seu húmero, criando o novo homem, a ciência e a estrela, que guia as correntezas no sangue da terra, esperando pelo êxodo que berra, e enfim, do seu espírito que não erra, assim como de suas entranhas, a guerra encerra. Como esperança plantada, a carne da proeza em colheita inspirada, o poeta que de uma vida tirou a bailarina, que a ele tanto se dedicou, declamou: minha lua preta, a única coisa que eu sei do amor é que dói, servindo assim sua pureza para despertar, sob o prisma do reverso apresentado. Vaguei como um lobo no crepúsculo, após me castigar, cão humilhado, e na fonte do eclipse senti teu ósculo, ao ouvir a resignação em teus doces lábios. Não posso nem me comover com a dor de outras pessoas, porque eu não tenho saúde. E por essas palavras tuas me fortaleci, senti o tempo do teu abraço e olhei adiante com os olhos fechados. Canto 11. Ainda devedor de seus ouvidos, o poeta descobrira que amá-la em silêncio seria inebriá-la
com uma canção composta no aprendizado de admirar a vida dos outros, a secarem as ervas daninhas do egoísmo. O poeta foi obrigado a pensar: a dor que eu carrego não é maior do que a dela. Minha curva oscila, a dela não, jamais, visto que é cela. Sua cruz não é visível, mas sangra. E agora, embora chorasse em desespero, ao menos sabia: era ele quem menos suportava a vida. A bailarina sabia que tinha os seus guardiões do tempo. Na folga do aquário, fazia do seu caminho passado o futuro do dia para os seus tão bentos. Ia para o espaço alheio contra a máquina e sustentava o sonho como criança com olhos de luzes no meio da escuridão. Olhos de pérolas expostos para uma anunciação. O tempo introjetado, terapia da sala morfínica distante das engrenagens, um tempo paralelo para descansar da vida sentida breve, pesando sistematicamente como um relógio as jornadas de corpos heróicos, se direcionando, condicionados, perguntando porquês, filosofando no espaço a solidão, buscando entendimento sem tocar em mãos, desassossegada pelo trabalho opressivo, sem o balé, pela música do mundo martelada o tempo todo, pensando: não se compare aos outros, o seu próprio ritmo é um dom. Para superar a sinfonia da massa, mastigada por si mesma lhe envolvendo, mas ainda sobrevivente, num sistema de ainda escravidão, sabendo ser um indivíduo na massa, mas não a ela entregue, pois consciente de sua exclusão. Por isso, em busca da cura de uma desolação, uma forma de não ser mais a caça. Sim, ela era a sua própria definição. Nas linhas da história, então, quebradas pela estranheza, esse homem incomum partilhava a palavra, sem noção da própria esquisitice. Engendrava letras que sugeriam música num caderno rabiscado de coisas se assemelhando à vida. Nos ouvidos da bailarina, aquelas palavras traduziam uma esperança em que som e silêncio, pontos de partida diferentes, conduziam seus olhares para um alinhamento, criando assim o meio possível a ser percorrido, criando terceira arte, na fusão entre a dança e a poesia. Abraço de mente e coração na ventania. O corpo do trabalho, espírito em sintonia, manifesta o desejo das almas, reproduzindo vida que acalma. Canto 12. Normatividade incendiada no vale da hipocrisia. Ponto crucial de amor e dor. O afastamento de todo o mundo do poeta. Por isso se foi cumprindo o labor na longura do mundo, na equação do abismo, sendo solucionado para cavar mais fundo ainda o mundo, sempre desbravado por intempéries. Na equação do abismo, do tempo alheio, sugerindo a responsabilidade da sua poética sob o prisma das necessidades maiores, verve enganchada no tórax do poeta que nada no aquário de inspirações da bailarina, e dele transpiração, sob o sabor de doces e feridas da sobrevivência.
Na discussão cotidiana sobre o que desconstruir, plantar uma livraria na mata fez a conexão do absurdo com o lógico, e dessa espécie de religação, o tom gutural do vazio cultural deu vez às sugestões do imprevisto por autoimposição. Escarnece do tempo, vate, introjeta o espaço e vai-te. O desapego do mundo, nas sombras da bailarina, iluminava as porções do desalinho. Postura no topo do abismo, o convocando a ser um eremita para o estudo da própria humanidade. Composição do estatuto autodidata, que expandia das chagas uma reverência ao rio. Da fonte da arte que sucumbiu, o poeta seria da águia o pio. Ar do encontro propiciando a luz, a música, o palco, para a reinvenção da bailarina, fagulha renovada em seu sopro de vida. Na composição dos fatos, escreveu o poeta o nome da bailarina, como estrela no céu feita dos sentidos encontrados no mundo, como nebulosas, pertencente às constelações que de um ponto ínfimo alguém admira a grandeza, sorrindo para a natureza dos astros, manifestos químicos da ciência do universo, esse deleite que provê como útero e clama feito o pássaro. Da caverna do tempo, soluçou a voz do infinito, prestes a invocar o fruto maduro. A consciência pulsou e o corpo da bailarina dançou na haste que emana do sonho peregrino e eleva a graça ao pico das torres, de onde desafoga o sonho oprimido pela mão estendida como abrigo, o renovado ato da bailarina. Sopro de Deus no campo de trigo, o brilho e a plasticidade do movimento, o encanto de uma natureza rompendo cimentos, como água fluida, que se molda às formas de vida, sem desprezar das flores o sofrimento, nem se condenar vã ao firmamento. Em sua valsa para as 4 estações, sua reestreia suada, ressignificando o Natal sob a fábula de O Quebra-Nozes. Seus movimentos ancestrais nos círculos de cura saudando o seu lago dos cisnes. Porém, não só a arte conduz viventes de um ponto para outro do mundo, mas a própria história, senhora de tantas humanidades. No entroncamento entre uma vida e outra, de uma mesma vida, assim como tantas outras vidas, por origem e sina desguarnecidas, o desconexo como sentido fora definido. Entranha das interrogações, miríades das coisas, o mundo fora resumido. Fez o poeta, do lema da existência, última indagação sua. Quando é que não é Páscoa? E a bailarina, pronta para surpresas, fonte do sol divino, respondeu da serenidade própria, da sua readquirida, por tão original altivez. Sankofa, símbolo do sistema de escrita adinkra, que compunha as várias formas de expressão escrita existentes na antiga África, utilizado pelos povos Akan da África Central, símbolo de resgate ao passado que significa não é tabu voltar para trás e recuperar o que você perdeu. Attraversiamo. Nós cruzamos em italiano.